Viva Madame Jekins, occupa viva. Escava. Eles confiam, é fácil que tem por ir. Muito bem, povo de Guiné-Bissau, nós estamos ali com aquele que avança ali, Bucarini, Buca, soldado e povo. Nós estamos mais uma vez para poder fazer aqui dupla de tranquilidade no povo e de mostrar o povo barlado, como é você é nosso. Não cata contar mentira, comanda, não cata fazer direto qualquer hora ou para buscar protagonismo. Não está fazer direto que necessário, que pontual, que importante para o povo de Guiné-Bissau ouvir a seguir. Minha povo, antes de nós não começar para ter esse bolso, notícia que não alegra pubis de Guiné-Bissau, aquele não compromete a vós, para depois a nós não começar com o nosso trabalho. Bom dia, boa tarde, boa noite. E está dependendo de cada um de vós, não é preciso. Onde é que não vive, não? Vou desculpar, porque chamares não entra tio. Quintes na liga, tio. A nós, nobili, suma que vós se vi, de costume, nunca não mentir para vós. A nós, quintes, o único que pude contar a vós, mas dado não é preciso momento. Porque se não mentir para vós, qualquer alguém que na Bíblia pôs não mentir para vós, a nós não sai para tranquilizar vós. E só para falar vós de como, tudo informações que vós não vê, preciso momento para lá do oposto e que passa de uma mentira. A nós e que a CNE. Portanto, não come se adianta com nada que não come mandado adiante. Mas e para tranquilizar vós de como, nós estamos muito bem. Porque é preciso momentos para dados que não tem, né? E tem círculos que não elegia dos deputados, não na disputa para terceiro. Na círculo onde tem quatro mandatos, imagina. E tem, círculo e tem quatro, não círculos que não elege um deputado, que não na disputa para buscar dos. Portanto, vou ficar tranquilo, não quero mistir, nem adianta com nenhuma informação, conseguir com uma grandes navios ficar mal com nós. Porque não me se respeitar. Órgão máximo que CNE. Vou tranquilizar, pensa ali que 9, 10, 11 horas de noite e não acaba limpo para tudo, pessoas. Yes. E que suma que aquele que acabou de falar, bom, é que é importante porque e tem órgãos oficial para denunciar, então para informar resultados de Guiné-Bissau. Mas para falar, bom, como tudo militantes de Madame G15, com acreditando na vitória de Madame G15, para falar, bom, como hora que houve vitória nas eleições de Guiné-Bissau e que passa de nenhum partido que foi chamado, não fala vos como é. E mandemos aqui, é povo vota com uma experiência, com maturidade. Não descobri como é de facto povo de Guiné-Bissau, só no outro momento para vir agradecer povo. Porque de facto, o que é que nós é no setor autônomo de Bissau? Quando e fala fantástico. Povo de Guiné-Bissau, muito obrigado. Se bom não está no passado, eleições legislativas que passado. Tem? A nível círculo, a nível setor autônomo de Bissau, Madame G15 elegi, se não me engano, era três. Só três deputados. Yeah, três. Então, ora com a Tereja. Sete, oito. Sete, oito, nove, dez, onze deputados no setor autônomo de Bissau. Aquilo é um festa. E para festa, e para cuidar, e para cuidar. Festa, festa. Para que ninguém dorme, ó. Para via de cuma. Se a gente fecha a pedra, fecha a pedra. Esta. Eu não sei fecha a pedra. Mas, e para falar, vos cuma. Setor autônomo de Bissau, vou estar de parabéns. Vou estar de parabéns. E região, minha região agora? Então, qual é a região de Caxião, botar, meu? Que eu não falo em Bissau.
Na fala boa de região, minha região, região de Cachéu. Região de Cachéu. Mas Deus paga, boss. A mim está muito emocionado. Se não for bem aqui, não é Iara. Não pude vir Iara ali. Portanto, está muito emocionado. Vou tranquilizar. Espanha, obrigado. Espanha. Espanha está. Qual é o resultado de Suíça? E um resultado fantástico. Fantástico. Não olha lá. Muito bem. Não quer ganhar lá mais. Muito bom. Exato. Esse sinal de como o povo rapareja. Esse biquê que tem. Ma vou lembrar até ainda que vai na dar na altura. Como agora que eu estou? Não, aquilo aí é brincadeira. Outra. Guiné tem estado. Cuidado com ele dar na altura. Guiné tem estado. E aí, um alguém, uma população normal, um líder de um partido na vinda, né? Que é que tudo, gente, com. Aquilo aí é uma brincadeira. Se não dá na lida, não vai deixar. Isso fica de frustração que tem. Eu tenho uma frustração porque. Olha, não vai para recenseamento. Eu recomendo essa população, esse eleitorado, de como para cá, é recência porque. E porque eleições que ela tem. É que a recência. Agora que frustração que está aquele, gente na vota, é que a pude vota, é nerva. E tem e só aí que fala ainda de Espinunga, não tem como com ele. Sim, Gervásio Silva Lopes está a me comando. Eu me espero para ele de Espinunga. A mim, vídeo chega a mandar ali na Facebook, para ele de Espinunga, para ele unir no panóia. Para ele honrar esse palavra. Então me chama o nome de um partido, o sócio. Quem? PTG agora. Aquilo é tudo com nós, já dados que chegaram em 3, 4. Povo de Guiné, obrigado. Muito obrigado, povo de Guiné-Bissau. Muito obrigado. Vale, povo, e próximo primeiro ministro de Guiné-Bissau. Viva, povo de Guiné-Bissau. Viva Arkel, viva Arkel. Viva Bucarini, viva revolucionário Arkel. Viva combatente da liberdade da pátria. Viva setor autônomo de Bissau. Setor autônomo de Bissau, posso dar parabéns. Sangue Fati, você de parabéns. Você de parabéns. Que vai ajeitar, você de parabéns. Marciano Silva Barbeiro, você de parabéns. Diretor de campanha. Oh, Deus. Quer dizer, Madame G15 para tirar 8, 9, 10 de pisado dentro do setor autônomo. Goze cala, boa nota. É cala, é catene, que ela fala, gente, é burgunho. Toca lá, é um povo, rejeita eles. E tem, vou pera na vossa notícia, o que está na consigna? E a consigna de Jolo? Jolo é a consigna que lá, e de Kuma. É vota lá, hora de contagem, não falar disso, Madem, presidente de mesa de pai, tira barulho, para Kuma, não, para ver que ela fala só Madem. Problema de bem, não é o povo. É nega, é nega. Para pôr sua música, cantiga um bocadinho. Pôr um bocadinho no baja. Mas, Liz, botem que baja. Não, não, Jubi. Vou acreditar na região. É preciso um momento. Não assistiram com 1000. Bobabi do chá. Cadê a nossa? Vou ficar descansado. Descaba. Descaba. Meu Deus do céu. Fica fácil. Mas não tive aqui dia. Mas é muito emocionado. Muito emocionado. Capure, capure. Muito menos. Não cambaia assim, vou permitir cambaia. Povo de Guiné, não continue ainda, porque alguém que me falou a ver música. Era ligado, portanto, tudo que. Vou agradecer povo de Guiné, povo de Guiné, de fato. Povo ia abrir o olho, povo corda. No mensagem esse passa. Não bater-se na. Eu não macer-se na cabeça. Não, alguém me tira a roupa, os que me era despi. E tem um unho fiado de panoia, sinceramente, tem um unho. Gervásio. Mas e tem ainda para agora? Ele quer falar de ganhar eleição. Gervásio Kuma. Se eleição tem. Se eleição tem na Guiné, se eleição acontecer na Guiné, pessoal, dia 4 de junho de 2023.
Ele na bem intrasicar-se e unha fia. Mamãe liga, ele é barbário. Como é que ele tira? Bem publicamente. Bem tira, não comilhado. Ele é só uma conzinha. Gozi falta derrota como na bem sucuta de boss. Suma que boss está derrotado. Como é que ele manga? Como é que ele faz? Farim, zonas de libertade para Madame Jequim. Tere, domingo se mostra para ele. Farim. Bobi, que passa? Bissorão, zonas de libertade. Que é que tira? Madame Jequim. Bafatá, círculo 12. Zonas de libertade. Região de Cachê. Região de Leste. Cachê. Neco Mpadino. Cachê. Bambadinka. Bostar de parabéns. Gostar de ter funcionado. Mas Deus paga bons tudo. Povo corda. Não parceiro na diáspora. Na todo canto do mundo. Esse que luta. Madame G15. Trabalha para ganhar eleição com maioria qualificada. Não, pura ganhar qualificada. Não, e qualificada. Ah, não trabalha para aquilo. Não, não para ter. Mas dia 15 trabalha para aquilo. É na bimba e falha. Hora que não ganha, não. Hora que o resultado sai. Não na Chomelis. Se é bem bimba e falha, a nossa culpa não na governatéria, a nossa. Só que se vê lá. Não na governatéria. Fala a nós que o povo de Guiné-Bissau me está em momento, Arquena. Não tirei parte de. Não na brincar, não na conta coisa séria. Mas é povo. Não, eu como de facto, no povo tem sensibilidade. Muito. E no povo, e mostrando como de facto, é na convida políticos. Mais uma vez, responsabilidade. Pode desculpar, não pode desculpar. E que responsabilidade que é na convida políticos? É que manda, está na sancionar PAGC, na urnas. Porque PAGC é que faz nada, é o povo. Claro. A os madem, mais uma vez, é povo dá a responsabilidade. Sim. Não, não fala como madem. Tem que fazer aquilo que anseios de povo. Não tem que governar Guiné-Bissau. Suma com a nós, nós já sinal dado para general Umar Sissoko Embalo e mais estratégias de Madem, esse trabalho de resultado. Ah, não houve esse discurso. Prêmio camarada, sem dúvida. Não houve esse discurso. Discurso de quem? Sua Excelência, Presidente da República. Sim. Houve depois de volta na Cabo. Não é que fala com a Iobe, outros não falam com a Iobe, não paralisa Guiné-Bissau. E disse só a sua recomendação de como a Guiné-Bissau cana tem Sonko. Se tem Sonko, ele Kim Jong-un, que ser o presidente de Coreia do Norte. Não, mas que questão de povo, a mim me estou só falando com a não está focado na trabalho para dar bem resultado aos que não olha. Ou imagina como se a nós não pega traz aqui conversa de tafur nafur, quer dizer, alguém que me se descurantando. Não, que podia que mandou olha, é canal que passa ali, para papia que bom sobre assunto. Porque não, vou por imaginar já, a minha Arquele não é assim, tá já. Para papia conversa de drama de domingo, Simões, pré. A mim? Por que não? Que não quero fazer, não quero fazer nenhum programa porque domingo, papia. É. Porque domingo que ela por um andar. E tu fala Arquele, do Bucarini, domingo, bom, papia, não, papia, não, bom, não, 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 Abó Domingos, o poder na mão, na 2019. Com o dinheiro na mão, povo sancionado. Com tudo na mão, povo sancionado. O sancionado, o bucão faz o que é tosco na bem. Faz. Pior de tudo, é junto, essa coligação. A minha lugar, se só coquilha, não manda prender. Não, na prender. Não, e o que passa a prender? Nem se ela falava perseguição política, na prender. Não, empresário. Fabia ia ameaçar. Empresário, o que é que o Michel falou comigo? Processo judicial e momentâneo. E que acusa de gogos. Vou por imaginar que é que tribunal, o Ministério Público, está na fazia de trabalho. Porque se você pega domingo, anteontem, é na falar, é pegar um candidato, porque ele bíblia ganha. Ganha isso na nota. Então, pera a gente volta a suma aqui e na perde. Era muito jovem, se o Ministério Público não chama domingos para apontar. Era para apontar, era para responder. Listado. E não para responder na justiça. Não, não, de palavra, de ameaça. Ah, não, não, cara, papia, mas de que lá, você pode ver de quem? Pera, fala. Ah, irresponsável. Você vê que é que acontece na campo de Correio, onde é que lá na bairro militar, zona, onde é que criança? Mora lá no 86. Mas ele concido lá, mas ele tem a credibilidade, mas ele tem a respeito. Organizava um torneio ali na 2021, a nível círculo 29. E torneio para velhos guarda. Dia de final, onde é que põe coluna de som? Então, uma gente jovem e bem respondendo. Gente que a mim ocha. Mas é gente que despeta nela. Meninos. Januário está, não estava lá. Januário está, não estava lá. E todo mundo, cana de chão, conta mentira. João Vera estava lá, de Madame está lá. Que vai jeito estava lá. Presente. Carlos Sambu está lá. E mais outros.
Que gente escada de moça, tá de moça com. E maca, mas gente que tava só gente de maturidade, gente que se esquece. Não, mas tem outro. Gente que leva na última de cabaia, queria cabaia gente que cara essência, porque é negra essência. É negra essência, é cara essência. Na 100% de gente que estava lá, 60% cara essência. Um puri falou lá, um 30% de criança, aquele outro 30% de gente que negra essência. Não, que é que o Michel falou com a Domingos. E se vi com a Disney, ele perde a eleição. Acaba pior de derrota de Domingos. Até com a e-mail de Madame Jeque, que ela pôde fazer coligação. Sim. Apesar que coligação, no meu ponto de vista política, legal, jurídico. Desculpa, mas coligação... alguém ainda falou ali para não contar o resultado. Não, não, cacete para contar o resultado. O resultado sem ele é que não conta mais de como. Se a mãe militante de Madame Jeque, o pôde tranquilizar, se está bebendo champanhe, o pôde prepará-lo, prepara o grade de sumo, mas também prepara de mim. Empresário. Bom entendido, basta minha palavra. Mas quem é que não apontando já de resultado ali? Eu já não é um direto desse. Pensa como a nona falou com todo respeito, a nona que pode violar regra legal. Regra legal, o que está falando? E de como? Yo! Ali tu somos com a Jalo na Portugal. Ah, ok. É que na honraba cerimônia aquele dia. Se é com a jalousa, até hoje na papia, é que pega micro. Hoje na faz aquele discurso vibrante. Porque o mar domingo tem gente. Sim. Ele estava lá aqui, na circulação. Mas em que domingo só? Outra mulher. São cinco partidos, com o assim. Cinco partidos que junta que ser o que pai. Que foram da... A mulher que ele avisou sonha gente na circulação. E foram da toque para buscar cinco partidos para derrotar a madame. O povo fala lá, boca safa. É torna derrotar mais. Portanto, para falar povo de Guiné-Bissau, Kuma. A nós estamos orgulhosos de povo. Espera, né? Um pouco de música de Jandá, que eu até um bocadinho só. Será de mim? Era um pouco de música de Jalba Cuiate, Serra de Mar. A Tiara sabe, o gente escata. Serra de Mar. É, cata a Tiara sabe. Bobaia, bobaia, montado, Serra de Mar. Bebade de chavo. Domingo, não falhou, aula. Não falhou. Não era mansão. Maior riso. Você vai me nunca. Calés que não paga. Maos. A mim por para a gente, a coisa de cabeça. Tem ninguém sério, sério. Babado que ela sabe. Nem daquele mitilona. Nem daquele mitilona. Nem da mulo mulo. Vamos ser de mar. A vossa cena Portugal, vou vai pingo doce, vou comprar carne, para baixo churrasco. Domingo, derrotado. E cerveja, e um derrotado, derrotado, confesso. Domingo, Simões Pereira. Se tem quem que não confessar derrota, e Domingo, Simões Pereira, mais uma vez, uma que liga, se socorre na presidência e fala, oh, irmão, gostaria de parabéns, vou ganhar, mas no outro dia me nega, mas desta vez... O melhor ganhar é tudo, né? Cuidado. A mim, aquele agora que está preocupado. Se cada ano agora. Você liga o problema. Que dia que fazia. Que ameaça. Discurso da ameaça. Que de noite. Reunião fazia na série lá. Eu fazia manga de sebada. Eu falava, não, não, cara. Ela conspirava. Isso da suma. Você quer que lembre dela? Suma, hoje a fria, ona fala com ele que Deus. E Bolusia cura. Mas o Nina sete chola. Se a gente estuda o cura. Yo, mas não está tudo argel. Não está. O Fernando que fazia campanha. Mas ele limpa o bom de como João Bernardo nunca quer nele dinheiro que Domingos. João Bernardo, um dos discursos que eu ouvi ano passado, de como ele se luta para manter PAIZC da Milker Lopes Cabral, PAIZC de combatente de liberdade pátria e PAIZC de povo de Guiné-Bissau, que PAIZC que sai de luta. Portanto, Domingos ele tem essa agenda, que tem agenda para PAIZC e tem essa agenda pessoal. Quer dizer, não na papia de Domingos, né? Portanto,
in quanto sì, io mi ero nuovo che la linea che è suma, ma non è che ho detto che la linea è quella. E li fanno in campagna? A dietro sono falsi alzo. Non ti stanno in galla al fin di niente che. E esco stanno a conti. Domingo stanno a mole in sotto. Io anche chi ho mica fatto l'inizio si sono gagna, i cani a mandare, perché non ho fatto campagna? E si gano. Chi ho mica fatto la... Ma Pedro. Ehi, Pedro. Perché non ho parte del mondo che sta. Ma l'inizio si sono gagna, i cani a mandare, tanto non è che la può contare non è che sta. Non può già. Anto dete, odete si medo. I kafa sta in campagna, no koya. Magale passa le addio lì na caro. I sta lì na so. I pena, i triste. Portanto poveri di nebisa. No, no na bai. A nos no na bai. Pa fala no na ba ka banta no tarbai. No na bi ma. Ora tu no na volta lì. No na conta voi. Sa. No na conta voi che bo mi stiobi. Chi come banta le fere. Poi poi mo jer giustino de balo. No, mi li ha preciso momento te poi mo de jalba kuyate. Ma va tene infa. Usi ko mi ngosa. A mi ngosa di jalba kuyate. Io na Gambia mi ambra, non sutele. Usi non aveva Gambia, la che batti non è musica. Non sutele na Gambia, non sutele na Gambia. Para, para. Non sutele na Gambia. Na, na Bricama. Na, eh, Bricama, tu lo dos. Total, tu lo, no, pilelsi la, non la Bricama, non tene la senti, stente tale, li tene. Finzi, Gambia, non sutele. Bamba kote! Bamba kote! Per un po' ora con una falla di Bamba Kote. Talvez tem jovens que cacun si Bamba Kote. Bamba Kote è cabeça di lista di deputado di Madame G15 na Farinha. E primeiro jovem que hoje é Jomaf e presidente da República que bem que tá divulgaba para Jomaf na rádio e tá divulgaba para os 15. Sim. Bamba Kote. A os ele cabeça de lista de deputado na Farinha. A os que é que Bamba tá fazendo ontem? Que é que não, não, não faz? E subiu. E por isso, Bamba ele dá mérito. Alá é preciso um momento na Farinha. Pera para acabar com a Binka Plin. Parabéns, Bamba Kote. Parabéns, Bamba Kote. Parabéns. E Círculo 29. Círculo 29. E tem que continuar Círculo 29. E tem gente que quer time de Círculo 29. Ora que houve Círculo 29, estava no bairro militar. Círculo 29 tem no bairro militar, e tem no Jolo, que aumenta nela. E tem no São Paulo, e tem no Áfia, e tem no Penha. E tem no enterramento, e tem no Áfia. E tem no Plato 2, zonas de aeroporto de Círculo 29. Agora, ora que ganha na 2 meses, no bairro militar, não. Sei, tu sei certo, certo como eu ganha. Não, não, é que aqui estão, pera, pelo amor de Deus. E tem mesas tradicionais, que o PAG seta ganha. Mas tem ganha de lá. Mas nem ganha. Naquela mesa, aquela mesa que não está falando na democracia, é uma mesa orientadora, que está da bússola, né? Está orientando como a vitória está já do lado. Sim. E que mesa, qualquer partido político que está ganha lá. Que mesa? Que mesa está na curva de somente? E Madame G15 suta de PAG, sei lá. Tudo que eles já de pensa na barmita, esse rindia é tirar chapéu, é contar com mais de facto, é pensar na perder eleições, é perder. Setor Antônio Murdição, mostrar de parabéns. Que que grande, diretor de campanha. Que diretor grande, nacional de campanha. Uh-huh. Eu estou perdendo só para terminar. Que grande, Bernardo de Cumã, para domingos, sumir Cumã e perder eleição, e que tem como, ali, povo de Guiné-Bissau que julgava, e que nem militar, e que nem polícia, e que nem comunidade internacional. Povo que julga como Domingos Simões Pereira, mais uma vez, e que um bom político ou um bom gerente de Estado. Uhum. Portanto, Domingos Simões Pereira, o único trabalho que a mim está colocado ali por fazer, para ir riba e pega-se construção enquanto engenheiro. Porque na campus... Eu tinha obra aqui construída na Guiné-Bissau. E está falando engenheiro e dá sinal com uma estrada de... Cucumpudo, em casa de canto, tonelada que deve ir vai. Mas, quer dizer... Ora, como explica coisas de domingo, aí vê alguém que pensa em claque política. Mas a menina que um pedido de noite, tem claque, tem ali, a menina que consegue um homem negador no mundo, suma domingo. Perigo de domingo se não espera, ou que chega na arena política, Guiné-Bissau, domingo tem que ser o político na Guiné. Então, o tio Boccia, como é que está na ela? Sim, tipo, parece que triste, Boccia nada, que tem, né? Boccia que tem nada, Boccia está, e cai na azar, porque cadibre faz isso que faz. Porque... Se não falava como é Boccia, que tem que formar partido. Alguém pode pensar como não está de outro lado, como não falar. Mas não está sentindo vergonha ora com o companheiro pecador. Essa parte religiosa. Não está sentindo pena.
sa mino ye borgonya di kingin consimo yo na burgonyo na sente pena e si parte umana ka mintene portanto e comanda nos dipendenti di clark che non puoi fare per chi partito ma non ta falava come boce se uno con ambiente ba se uno con società ba e società ba come che na chibi bali e te incobre dice suma con nos tu nove dice regre stabilisci statutariamente allora Senegal e funda uma altra organização é um sentido de que desafiando uma DM15 povo falar não na democracia o povo quem ordena lá lá pilumbaril fep mais um pilumbaril fep pode ditar já e cobre mais um zorro que é choquilo e na por aí zorro e por aí cava tomar lá para meia noite para dormir e per a gente porque oh daro coisa de pilum sana chiga eu e mulher samala pilum coisa de pilum sana chiga ali Pilum está de parabéns. Mas Pilum é coisa também. É responde brutalmente. E houve mudança brutal na Pilum. Muito contente. Mudança, quer dizer, mudança brutal. Mas pode ter coisa na Pilum, como é que é na volta? Ei, pega o trabalho. Eu sei como é minha amiga, bom dia, não é de um bairro. Tu me muda a samba lá ainda. Espera, eu sei que lá não tem ele. Na internet. Onde é que está falando? Como é brabo? Be, sai lá, Bajeba. Não, não tem que sai lá, Bajeba. Dizem lá. Não. Você me bota aí a minha amiga. Um dia. Sim, bom, tá na Jumbai, na legislativa de 2019. Essa que é mentira. Guiné pessoal tudo testemunha dessa. E primeiro ativista que fazia. Na Guiné-Bissau, pega a câmara de telefone, anda com a política na rua. Na altura, não estava tudo contra peais assim na altura. Porque não é guerra contra mal maior. Não. Não junta tudo na altura. Naquela eleição, Boche, Boche, o que é que falam? E falam Boche, e falam Ba. Os dias em que está chamando Baba. E falam Baba. Com Zipilum, Mabos com Zipilum. Eu já me chega a visão na Pilum Cristiana. E falam que é Pilum, quem que você ali, você Deus. Assim que falam. Como é que está fazendo política na tudo com menos Pilum? O Tom é Boche na fazer política na Pilum. Oye, tiene base. Nunca cano así. Falan como es cosa pilum. Es cosa pilum. Puy sambala, puy cantiga. Eh, ma, problema de como, no falo arqueli, povo de Guiné-Bissau, no agradecerles de ponta a ponta. No, no vaya, a mí que poco no vaya. Por para de, no va a agradecerles. O si vende que no va a festejar en el niño Vitoria. Es Vitoria. ¿Dónde que no vaya? Pasaje en estadio de Tandado. No, lembre Suiza, por favor. No. Suiza utengo. Amen kuji janda kena. Suiza utengo. Sajen Orlando. No. Estados Unidos America. Na Ginebra la, na Ginebra la. Eh Orlando, amnya pas, amnya pas aja saya pron. Obi, obi saya gitu. Oda. Bom dia, obrigado. Obrigado, bom dia. Alhamdulillah rabbil alamin. Alun bayi deni takai to fai prema kamai. Ma perde, è samba la. Perde.
ma sambala è musel sambala come ho detto così perché stanno dicendo triste è preciso il momento e ne diciamo mai emozionato si vede le elezioni di 2019 elezioni di 2019 a Osba via da Os non sta lì giunto non stava giunto con Carlo Salù e da Alfonso Ramos a Os i candidati a deputato nel circo e cada poi non sta lì non manda boss buona sorte e coraggio tutto nel deserto perché si può stare nel buon circolo non è che Dio ne aiuta tutto nel cuore che buon e cuore buon che boss un po' per Carlo e d'Italia quasi 3-4 bias e dan so buon cose nel mansoa e fa la cose ne anda ben sì. E fa la previsione e era un deputato ainda esatto con ottenne in volta di seggi tal sono in previsione che fa pertanto até preciso momento cosa si acaba entra na in volta legal passi bo ottenne coraggio bo stare parabens pa trabalho que bo faz uma que bo si madem je que in geral non trabalha pa ganhar eleição com maioria qualificada para no governo tranquilo exato e aí nervos ottenne coraggio essa não tem que sair non ha non va a buscare risultati, non contro il nostro lavoro perché non sta no, non va a buscare risultati, il risultato sta già non è notte il fuori no, come si rivela per via di come assegni a noi si democrata, ma dem G15 o nota non forma di partito a noi si democrata mm-hmm. Non to obedisci regole stabilite a noi tocca violento no, che comanda, non che costa di avanza poi è peggio, se però quando poi, da chi a poco, la a meia noite era apri un brutto, era un bel son che sei strategia per fare non gagna era per noi era per buttare mamma il sonno si dà arrivata per non gagna era per sei chiedere si dà arrivata non gagna a mim papai me tinha força de andar com os alambofeiros. Com os amecadinhos. Porque sempre tinha pedra, não era ferro, não pedra. A minha dia... Nunca! Põe a menina com os alambofeiros. Fala nunca! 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 Vou cá na manhã ali. Vou perder. Portanto, não fica com essa bala, não vai? Não fica com essa bala, não vai? Povo de Guiné-Bissau, muito obrigado. Não volta ali daqui a uma hora de tempo. Uma hora. Não volta ali para não poder dar voz. Remate final. 10 acontecimentos com a cura, eleições de Guiné-Bissau. Prognóstico e mostra claro, Maremi vencedor, com maioria absoluta, vou ficar descansado, sem nem vim contando, como é que não ganha agora? É que a nós não aguarda, vou ficar tranquilo, pai, mais uma vez derrotado, porque eles e partido nojento, de facto. Vou ouvir sambala.
Ok. Okay, no. Muito obrigado, suba com boa noite. Ok. Muito obrigado, suba com boa noite. Ligações, né? Entre um. Não está no trabalho, não vá. Yeah. Para falar povo de Guiné-Bissau, muito obrigado pela boa atenção que vou dispensando. Não continua, és grande dupla, o carinho e empresário Arkel. Portanto, vou contar com a nós e vós de verdade, a nós e vós credível, a nós e vós, que por aí tranquiliza vós. E qual... Quer vós que por mim, e por ser que ser mentira, para cá desacreditar ninguém, mas para falar a verdade, que vou por hoje, e ora com a vós, vou sinta, boa noite, é dupla. Não cana conta mentira, porque se vou nota a nós, onde é que nós estamos a partido, nunca tem razão de conta mentira. Nunca, nunca. Nunca tem já, que razão de bari. Vaja, nunca tem razão. A minha auto-dirigente de Madame G15, membro de Conselho Nacional, nunca pude conta mentira. Nunca pude conta, nunca pude conta. Eleitorários de Madame G15. E a nós, se não está na conta mentira, vou contar como nunca está, onde é que nós está na partido. Portanto, para falar vós, como no cabelo, para claque, mas no bim, para falar no povo, como povo de Guiné-Bissau, mais uma vez, não agradeço, só é povo. É povo tendo maturidade, é povo perceber. Não continua, nós tudo não ser vigilante, que é só a nós que está na treina. A nós não faz aquilo que não pode, mas a nós tudo que Guiné, a nós tudo que está na diáspora. Bom, para pegar boas famílias, para estar tranquilo, para estar onde é que está, para perceber como presidente da República, Nuno Gomes, havia primeiro-ministro, e Soares Sambo, que é ministro do interior, é garantir povo segurança. Não está tranquilo, não está seguro, terra está tranquilo, para que ninguém panta bosco, mas não faça alguma coisa. Ali, Guiné, ninguém está panta guinense. Tudo que consegui em guinense, não está pantado. Portanto, conversa de panta, não está bem para fazer direto para aqui. Nunca, nunca. Nunca. É que manda, pode é dupla cana de empreender tempo, com alguém que perde frustrar e cadastra, para vir falar, não vim sinta direto para desmentir essa mentira. Que lá o povo tudo se bita contra a mentira. Portanto, se ameaçar, não está não aguarda. Não vitória, para não dizer como aqui na pula em causa. Ele é tudo poderoso, mas não pensa como é povo. E supera qualquer homem na Guiné. Se eu estou permitindo, empresário, não estou falando povo, tchau, tchau. Não volta ali daqui, uma hora. Boa aguenta, não na beira. Na mesma